Eu não sei, mas eu tenho a impressão que o que existe aí é um desses espaços onde tem uma lacuna em que ninguém nunca vai conseguir dizer exatamente o que aconteceu naquele momento. Eu acho que alguma coisa aconteceu de fato, mas em primeiro lugar eu não acho que é relevante ou importante se essa agressão física aconteceu ou não. Eu acho muito difícil ela ter acontecido, a agressão física. Mas isso é também o que já foi até provado provado. É o que é a versão dos fatos como ela é hoje. Então a Fadia, ela foi inocentada diante da justiça de ter agredido ou de ter cometido qualquer abuso em relação ao Mohamed Bouazizi naquele dia. Então nesse sentido, eu acho que a história já é até reta. Agora, o que eu acho é que ali nesse momento eu posso chegar muito próximo do que aconteceu, mas eu nunca vou poder tocar de fato a verdade, ou saber de fato o que aconteceu naquele dia. E talvez seja a pergunta que eu exaustivamente tentei responder durante 3 ou 4 meses, e que o não ter resposta talvez seja, na verdade, o objetivo final. É a não resposta dessa pergunta. É conseguir encontrar e ter a tranquilidade de dizer não, talvez não haja uma verdade absoluta nesse fato. E talvez esse seja o trabalho.